E aí? Na paz? Aberto, alô aí. Só a água ficou do meu trem. Oi. Aô, primaiada. Bom dia pra vocês. Como é que tá aí? Que tá tudo bem, graças a Deus. Tô aqui acompanhando o trabalho do Joanir. Meu bem. Ele veio aqui olhar um bezerro. O bezerro tá meio perrengado. Nós estamos aqui no, na outra terra do patrão. E aí... Eu tô aqui mais o Joani. O Joani tá ali na espirra. Espirrando pra tirar os males. E aí, pessoal? Na paz? O garganta meio ruim, mas tá bom. E o bezerro, meu bem? Pega um cavalo aqui, agora decorar um bezerro. Cobra pegou ele. Ele tá ruim o bezerro, né? Eu já fiz dois remédios nele, vou fazer de novo hoje. Terceiro dia, eu vou lá buscar ele. Um dos outros patrões tá pra Goiânia, né? Mas né, tem que cuidar das coisas. Hoje é... Eu vou lá buscar isso aí, vocês vão ver o que ele chega, como é que ele tá? Tá pelando todinho, tipo entoscamento, só que ele tá com a barbela muito inchada. Por isso que eu acho que foi cobra que pegou ele. É, aqui como o patrão é veterinário, aí a gente sempre, quando acontece alguma coisa, primeiro, Johnny liga pra ele, conversa com ele primeiro, aí só trata, depois que é liberado. Né, meu bem? Só, pode liberar. E aí minhas crias tá aqui. Um calor... Vó, calor. Aqui, ó, tá pegando fogo. Vó. Fala oi, Roberto. Tá primo. Oi. Uau. Tá com calor? Não, uau. É, meu amor. O sol quente, né? É. Nós estamos aqui de boa aqui na lagoa. Puxa, minha gente. O Rubem arrumou uma tosse. Doida. Eu também tô com isso. Sempre que eu durmo, eu começo a tossir, espirrar. Danielzinho também, né, Daniel? É. Toda noite agora. E você, Roberta? Também tossindo? Como é que você tosse? Ixi, mas tá forte a tosse da Roberta. Graças a Deus, eu e a Roberta estamos firme e forte. Opa! Tô indo. Vai, veio pra cá o cavalo? Ah, tá. Pensei que ia pra lá. Gente, o cavalo agora que tá nas recuperações. É. Chegou, né, Roberta? É. Que os pastos agora que tá saindo. É. O patrão já mandou um saco de ração ali pra ele. Só um cavalo. Papai. Só um, papai. E agora? Papai. Vem aqui, Roberta. Oi. É meio doido, tá? Papai. Vem aqui, deixa o papai pegar ele primeiro, que pra ele sair correndo ali, filho. Ele tem costume só com o papai. Papai? É, só com o papai. Vem aqui na ração. Aqui não tinha. Porque só vai dar aqui, depois. Aqui, ó. Já fico cavalo nas piquetas. Os cavalos aqui, pra mim vir já trabalhar. Tô vendo de casa, eu venho de moto. Nos adultos vim de cavalo. Aí esse cavalo fica aqui, ó. Chega, já pega ele e vou olhar todinho. Aí eu não tenho problema, mas você vai de cavalo? Não. Eu venho de moto. Eu chego aqui, esse cavalo, o patrão já larga esse cavalo nos piquetinhos. Chego, já pega ele e vou e olha os trem. Pra não ficar mais fácil, porque daqui lá de casa vai dar o quê? Vai dar uns 5, 6 quilômetros. Pra vir a cavalo era mais longe, né? Aí eu venho de moto, fica adianta mais, é melhor. Aí fica aqui. Aí lá usa o roxão, né? Lá tem um roxão. Vem de moto mais fácil. Vem, Canário. Vocês podem escalar isso aqui? Vai lá embaixo que tem que escalar. Porque tem que fazer um rio também. Cara, depois a gente acabou de amansar agora. A gente acabou de amansar, ele pegava e fácil, nem agora tá, tá bem educado. Muito pouco, foi que estava ali. Não precisa mais pegar ali. Olha aqui, ó. Você faz isso.
Colocou uma perna aqui. Garra uma pedra aqui. É o bonequinho. Outra pedra. Vem cá, tá de trás da árvore, vem, todo mundo. Agacha aqui, Roberta. É, senão o boi não entra. Aqui. Entrou, Roberta? Não. Entrou, não? Não. Tem certeza? É. Onde que eu vou dormir? Meu bem, esse aqui, né? Dá até pra ver quem que é. Olha, meu. Ele é brabo, hein? Nossa, mãe. Ó. Gente, tá machucadinho, coitado. Roberto, ele é bravo. O bichinho tá machucado. Nossa. A barbela dele tá super inchada. Que ele tá estressado, né? Deve estar sentindo dor. Acho que se você for de lá, ele vai querer ir lá em você. Porque ele tá estressado. Aí, tá mesmo. Põe esse pau bem aí, Daniel. É esse aí mesmo que tá quebrado aí. Esse aí que quebrou, então. Põe ele em pé. Agora o bichinho tá estressado, lascou-se. O pau tá quebrado e nós tá de cá. Menino. Meu bem, o pau da xiringa tá quebrado. É, e ele tá meio estressadinho. Ainda não, você não vai segurar ele não, só vai fazer. Só que ele vai imaginar, né? Eu acho. É só pra ele fingir. A armação que ele fez aqui. É só pra fingir. Só pra ele fazer de conta que tem um... Papai. Não faz lá, não, que o fingimento do seu irmão cai na nossa testa. O apeteco ali, ó, o resto. Deixa eu ver, não. Começa uma corda, né? Um arame. Um arame? Vira aí pro seu pai. Deixa eu ver. Tá caçando. Olha os machichos lutando. Eu tô vendo que eu tô de machixe aqui, ó, pessoal. Aí, tá de machixe. E aí, garoto, tá papando? Roberta. Cuidado com a sua irmã, menino. Solta esse pau aí. Bem, Daniel, ele tá estressado. Pra ele pular isso daí, o animal quando tá assim, enfim.
minha chifre. Então, tá. Vai pegar o pai ali agora. Agora tem que pegar o fuzil pra mais pra cá, Daniel. Mamãe, sim. Fecha. Daniel tá preocupado que se ela fecha. Não tinha saído. Mas o bicho fica entucado lá. Quando tá doente é difícil, olha lá, ó. Não entra lá no trem. Lá, pra pegar o papai. Vai não, ainda te pega bem aí, meu bem, ó, que eu tô falando. Pega o meu furinho doido. Mamãe! Segura pro maninho. Pular aí pra dentro. Se o bezerro entrar, você agarra na orelha dele e derruba. É, meu bem. Olha a cara do bezerro do leão. O Daniel pensa, será que vou ter que agarrar a orelha dele mesmo? Vou pegar eu agora, Roberta. Vem pra cá, Roberta. Não é porque a Roberta fica enfiando a mão, meu bem. Oi. Vai, chega perto dele então, aí você. Aí, agora vai lá. Chega, mexe na, perto do rosto dele, da cara dele, que aí ele vai querer atiçar em você aí, vai. Vai levando ele pro seu pai, vai. Leva a mão assim pra ele ficar te enfrentando. Aí, não corre não, ele vai te pegar não, menino. Eu vou ficar com a Roberta. Mãe, não. Ai, Roberta. É, abana uma coberta, um trem. Aí, dê jeito, abana aí. Moço. A sua irmã tá quase pra entrar aí dentro, Daniel. Eu que seguro a mão dela. Aqui, que é o Roberto. Mamãe, mão. Tô falando, tá custando parar em pé, meu bem, fica bravo. Entra lá, bichinho. Lá é mais fácil pra você. Ai, papai. Essa princesinha minha aqui chama mais atenção. Põe a Roberta aí que você vai ver ali com tudo. Que ela não sossega, não. Você, Roberto, aí. Você faz chamar a atenção mais do que o papai? Uau. Deixa o papai chamar a atenção, Roberto. Uau.
Tchau. Minha filha. Fica agoniada daqui. E essa menina aqui, gente, é um carrapato no meu pé. Grudada mesmo na perna da mamãe, né, minha filha? Quem tá grudada aqui na perna da mamãe? Bebê. Bebê. E agora o papai vai fazer um medicamento lá nele. Solta, mamãe. Bate o top light. Bate o top light nele nas costas dele. Vai? É, é jogar nele lá pra fazer esse troço aqui. Acho doido, tá louco? Tem que ser rápido, né? Porque depois se ele sair daí, meu filho, aí vai ser difícil. E a mamãe tá redada aqui com a Roberta. Porque o trem abriu. Analisando se tem espaço para ele passar ainda, Léo. Léo olhou de uma porteira lá outra, falei, deixa eu ver se tem espaço ali pro bicho passar. Ele cansou, coitado. Chega, deitou agora. Agora tem que levantar ele. Dormindo. Daniel, ele tá dormindo. O Roberto tem que se sentir útil, nem que seja para guardar a blusa do irmão dela. Aê, Roberto, você ajudou, hein? Foi firme, hein? Parabéns. Tá vendo, maninho? Ela te ajudou. Olha, Roberta. O que é isso aqui? Uau! Pessoal, nós vamos ficando por aqui nesse vídeo, tá? Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse tempinho com a gente. Dá tchau aí, Roberta, pros primos. Tchau. Daniel. Tchau. Alô, galera. Menina, alô. Vai levando o equipamento pra casa. Falou, primos, ó. Um abração pra vocês e até o próximo.